Super Amendoim. No nosso canal é outra coisa, não é? Vamos lá. Vai! 6, 7, 8. E o, viu? Já cansei. Então, é outra pegada, né? Condição outra física pegada. Não tem, não. Piscina, não é piscina, é cabine de bolinhas no canal Bruna Games. Se tu veio do canal Felipe Neto, seja muito bem-vindo. Esse canal é uma alegria, não é, diretor? Total. Já se inscreve. É total, a energia é lá e arriba sempre. Tu nunca sai tristinho, porque aqui é diferenciado. Ela não pede, mas é no meu ritmo. Não, mas tem que ser assim. Eu não gosto de pedir muito. Se inscreve, amor. Clica nesse inscrever-se aí embaixo. Faz a dança da inscrição, então. Sem grosseria. Como é que é a dança da inscrição? What? Vem aqui, Super Amendoim. No nosso canal é outra coisa, não é? Vamos lá. Vai! 6, 7, 8. E o, viu? Já cansei. Então, é outra pegada, né? Condição outra física pegada. Não tem, não. Hoje, então, Felipe Neto disputará com Samantha. Acabei. Seu Vitor torcendo pra ela. É. A cabine de bolinhas. É. Eu enfrentei o Vitor no meu canal. Assiste lá depois. É. Para o ímpar vocês dois. Ímpar. Não. Ai, o dedo quebrado. Bateu no meu dedo quebrado. Ela bateu no meu dedo quebrado. Tá sentada, o problema é mas teu. Mas ela bateu, é agressão, eliminação. Eu sou imparcial. Na fazenda ela seria eliminada. Mas aqui não no é Big fazenda. Brother, ela seria eliminada. Aqui não é Big Brother. A gente é um centro urbano, a gente não liga pra essas coisas, regras. Tá. Quem ganhou? Eu. Ela. Sá. Felipe. Qual que é? Ei, moleque. Qual cabine? Amarela. E quem começa? Eu começo, pô. Ela tá com torcida, eu não tô. Eu vou perder. Obrigada, Aline! Aline, vem aqui falar o que o Felipe é, né? Felipe, você é vencedor, você vai ganhar dessa mopa. Obrigada, Aline! É isso. Vambora! Vamos lá então, Samantha. Em 2017, o cão Fitter deu o salto mais alto já registrado. Qual foi a altura, Sá, que o Fitter, que o cãozinho saltou? É o salto mais alto já registrado por um dog. Qual que é a raça do bicho? Galgo. Galgo? Ah, é aquele que passa a lombriguinha? É. Eu tô ligado. É coisa de muito alto pra um cachorrinho, 13 sabe? Metros e 13 meio. Metros, tá. Gente, a Samantha tá um pouco Aline perdida não no pode personagem. Roubar. Ela tá perdida no personagem. Se um cachorro pulou 13 metros, ele não tinha que estar no Guinness. Ele tinha que estar no Avengers. Mas ninguém falou se tinha um impulsionador, se tinha uma cama elástica, se ele pulou de cima pra baixo, se ele pulou de não, baixo ele pra pulou, cima. Não tem nada disso, né? Ué. Bom, eu tá vou vendo? Falar... Você não quis saber. 2 metros. 1,91 metros. Ele pulou 9 centímetros, Japá! Bola da Samantha! Por 9 centímetros! Moleque! Pensa um cachorro pulando 13 metros. Ué, eu pensei que era de baixo pra cima, né? Mas é, mulher! De cima pra baixo? Não, mas aí ele teria se jogado, né? Não ia ser pular. Mas é pular. O cachorro da Samantha, ele livre, pula tá pro ligado? Quarto andar de um prédio. Ele tá aqui. Ele só vai. Super oh, cheguei, mãe! Ó, coisa agora de temperatura. Tá. Um médico de Ribeirão Preto uniu transplante de córnea e retirada de catarata para corrigir a visão de um paciente. Uma cirurgia até então inédita no Brasil. Quantos graus de miopia tinha este paciente? Em um olho? É. 13. 13 é fogo. Sabe. Tendo nada de olho. Inédito aí no Brasil. Entendo ele uniu nada duas de... operações? Isso. Que era catarata aí? Miopia. Catarata e transplante de córnea. 8. 8 graus. E a resposta é... Caraca! Cara, falar pra vocês, eu amo usar óculos, mas... Sabe aqui? 27 graus de miopia! Por isso que ele teve transplante de córnea, ele não tinha olho, ele trocou de olho. É? Ele teve que tirar fora, jogou no lixo. É bola na savana! Só estão fazendo isso porque eu gosto. Eu gosto de bolas. Vitor, preciso da sua torcida, Vitor.
Olha só, agora é tua chance de deixar o Felipe não limpinho. Nigeriana bate o recorde no Guinness após dançar por horas, Sá. Por quanto tempo ela dançou? Ela foi pro book lá, né, dos recordes da vida de meu Deus. Porque ela dançou pra caramba. Isso é daquele filme, amor, do Midsommar, lembra que a gente viu? Que eles ficavam dançando em volta da árvore até ela virar a rainha do negócio? Coisa de meu Deus isso aqui. Sem pausa. Né, foi que foi. Já peço desculpa pra quem tá em casa, eu vou errar. Sei lá, 37 horas. Tá. Ah, que isso? Bruninho Insana dança mais que isso, pô. Qualquer rei vizinha tu já, pô, 37? Então eu vou meter aí que foram 52 horas dançando. Não, não tem como. Ganhou, sem mijar, já era. Não, já falou. Eu parei no meio. Pô. Não tem como sem urinar. Só se ela se mijou nas calças, né? Ele já falou. Então tá bom, vai lá, quanto eu falei? 50 aí? Ele acertou. 52? Ele acertou. 52 aí. E eu vou falar pra vocês que essa moçoila, dançou por 137 horas. Não, peraí. Ela é louca, ela tem problema? Não, peraí, ela se cagou. Não é isso? É não, ninguém isso? Falou que não podia se cagar. Ela bateu o recorde, legal, gente. Fazer cagada, recorde. Mijada, toda desgraçada. Gente, é porque tu tá velho, mano. Qualquer revizinha aí, a pessoa dança 24 Amor, horas. Cento. Quanto? Cento e quanto? 137. Sabe quantos dias isso dá? Sério? Muitos dias. Eu não faço a mínima ideia. Boa, Samanta! Errou feio a bolinha. Mãe, caraca, Sá! Mãe, eu não sou burra, é porque eu tava com gripe. Vamos lá então, agora quem é? Eu. Tu, né? A empresa alemã Pro Technology lançou o Arctic Air Ultra, um ar-condicionado portátil que vem fazendo sucesso ao redor do mundo. Quanto custa em reais esse produto? Um ar-condicionado aí da vida de meu Deus e blá, pô, blá, blá. Em reais. O que faz dele especial? Tem alguma coisa especial? Ele não precisa de instalação nenhuma, ele fica dentro do teu quarto como se fosse um ventilador. É, ele é um ar-condicionado portátil. Ah! É um ar-condicionado portátil. E tá fazendo sucesso no mundo. Tá. Porque é portátil, né? Tu pode estar aqui, depois tu pode instalar na cozinha e levar no seu ar-condicionado. E quanto ele tá em reais? É. R$ 2.600. R$ 1.137. O valor... É, gente, né? Vocês se perderam por aí. É R$ 319,90. Mas eu acertei! Felipe, você é um perdedor! O bagulho gela, ele é um cubo que gela todo o ambiente e custa 300 pilas. Ué, tu quer o quê? Que com R$ 2.000 é um ar-condicionado de parede. Tava, amor, esse é o preço de um ventilador bolado. Que isso, não é não? Isso aí não é um ar-condicionado nem a pau. Isso não gela nem um banheirinho pequenininho. Mas eu aposto um rim que isso aí não gela nada. É melhor não apostar porque é bola nele, Marcão! Bola, Felipe! Agora vai começar a minha vingança. Vou sair daqui. Uma hora eu saio. Chega! Vocês confiam? R$ 319 que vai gelar teu ambiente? Fazer o quê também? Tá bom. Aceita a derrota. Tá bom. Vamos lá então, sabe? A empresa The Ice Collection deu a vida a um colchão que é o sonho de consumo das grandes famílias e de quem adora se esparramar na cama. Batizado de Ice Family Size, quanto mede a largura desse colchão? Largura. Calma aí, gente. Calma aí. 2,50 metros. Tá. 2,50? É. Ah, eu vou nos 3,30 metros. Ai, que sujo. Peraí! Antes de você dar... Oh! Eu não vou corrigir minha resposta, só vou falar que essa camiseta maravilhosa aqui você encontra na minha loja, www.filipeneto.com.br. E você pode garantir a sua paz e café. A que eu estou usando também. Ah, é? A que a Samanta tá usando também tá na loja. Professional Minecrafter. Exato. E a tua é paz e batata. É na nova coleção, é a minha preferida. 3 metros e 65! Ah, quase casei, moleque! Que colchão é esse, gente? Vai pôr toda a população de São Paulo no colchão. Cara, é esse colchão. Eu não tenho nem casa pra botar esse colchão. É? Tipo, é igual o que é de 70 polegadas. Pode a bola, Marcão!
Tá bom aí, Samanta? Tá agradável, cara, poxa. Quantos filhotes de coelho nasceram da maior ninhada registrada até hoje? Pô, coelho é pequenininho, né, mané? Sei lá, velho. O Vitor soprou ali 2. Uns... 14? Tá. Sá, 17 coelhos. Olha lá, tu viu que ela faz logo no 17? Tá aí, ó. Ai, cara, sério. Quantos? 24 filhotes! Gente, como assim coube 24 filhotes dentro de uma coelha? Era uma coelha grande. Pelo amor de Deus, isso não é uma coelha? Isso é um ovo de Páscoa daquele que vende no... Exactly. Aquilo. Exactly. Era uma coelhona. Bola nele, Marcão! É bola nele! Ai, gente, a próxima pergunta é bem nojenta. Nojo, saco. Conhecido pelo nome científico de Linnaeus longissimus, essa espécie é considerada como o maior verme do mundo. Parecido com uma grande minhoca flácida, ele costuma ser visto enrolado debaixo de rochas no litoral da Grã-Bretanha, da Islândia e de outros países do norte da Europa. Então, Sá, quanto mede esse verme? Ali, eu não vou... Ele é o maior verme do mundo? É tipo o ataque dos vermes malditos? É o maior é considerado o maior verme do mundo. Tá. Mas aqueles vermes de intestino não é verme, não? É. A lombriga, a tênia, solitária. Mas os vermes de intestino é gigantesco. Pois é, mas esse aqui é o maior, é mais... Mais de meu Deus. Ah, tô te ajudando, hein? Sei lá. 78 centímetros. Não! Não! Um metro! Um metro! Meu chute é um metro! Cara, não! Ele não... Você nem me deu tempo! 78... Não, Sato, não entendeu. Não é a minhoca. É o maior verme. 30 metros que isso? De comprimento. É ataque dos vermes malditos, isso? É filme? Qualquer número que ela falasse, você ia falar o maior. Porque fala, eu sabia que era muito Marcão! Mais. Aqueles vermes de barriga é nojento. Demais! Eu vi uma vez que o cara não parava de puxar aqui, ó. Sim. Parecia uma cobra imensa. Samanta já tá escondida. Agora é... Vai eu. Tu. A barragem de Sobradinho é o maior lago artificial do mundo, localizado no espaço da Bahia, no estado da Bahia, perdão, e também bem próximo da cidade de Petrolina, em Pernambuco. Construído na década de 1970, represou as águas do rio São Francisco para o aproveitamento hidroelétrico do rio com a construção da usina de Sobradinho. Quanto mede em quilômetros quadrados a barragem de Sobradinho? Nossa senhora! Nossa senhora, isso aí mede uns... Isso aí tem uns... Coisa de muito? Nossa senhora, isso aí tem uns... Quadrado? É. Não sei, porque o lago é redondo, né? Pois é, mas é quilômetros quadrados. Então deve ter uns... 30. Tá. Errei por muito, tá? Só pra avisar, eu conheço o Tá da Bruna. 30 metros? 52 metros quadrados. Quilômetros, minha filha? Quilômetros. Ela falou metros. Não, silêncio. Quilômetros. 50? 50. Tá. 828 quilômetros quadrados. Bola, Felipe! 428? 828. 828? É. Esse devia dar valer 2 sacos. É. Agora tá valendo 2 sacos! Não! Pelo amor de Deus, eu vou pegar. 2 sacos! Eu não acerto quando eu começo a responder. A distância do Rio pra São Paulo são 600 quilômetros. Como é que o lago tem 800 metros quadrados? Quilômetros quadrados? Como é que fala, pode? Fala, Tiquelino! Vai. É pra ti? Pra ela. Pra ela, né? Desde a Baía de Prudhoe, no Alasca, até o extremo sul da Argentina, a Pan America Highway, Estrada Pan-Americana, whatever. Passa por mais de uma dúzia de países e está considerada como a mais longa do mundo. Quanto mede essa estrada? Então, reduzindo, é uma estrada. Quanto mede essa estrada em quilômetros? Ela vai de onde para onde? Ela é a mais longa do mundo. Ela vai do extremo sul da Argentina e passa por... 12 países. Uma dúzia de países
e está considerada a mais longa do mundo. Mas ela vai até onde? Do Alasca. É do Alasca até o extremo sul da Argentina. Gente! Valendo 2 baldes. Ou seja, dá pra ir pro Alasca de bicicleta. É. Se chegar ali na Argentina. É. Ou, verdade, tem uma estrada, só vale disposição. Estrada tem, agora aí também? É. E também a gente não sei vai. Ah, 7 mil quilômetros. Tá. Não faço ideia, gente, não faço ideia. Ó, eu tô te vendo pelo reflexo, tu tá colocando essa sacola aqui em cima de mim, eu vou chorar. 8.500 quilômetros. Ai, Felipe, para de ser assim. Ô, gente, é a maior estrada do mundo. Quanto? 16 mil. 48 mil quilômetros. Ah, óbvio. É 2 boladas e Samantha. Tchau, galera. Foi muito bom vir aqui. Bruna, obrigada por me receber. A gente foi burro, cara. A estrada... É isso. Eu pensei na estrada em linha reta. Agora que eu me liguei que essa estrada deve fazer curva no... Óbvio. É. É isso, e é isso, e aí, hoje... Acabou? Eu sou o campeão, eu sou o campeão, eu sou o campeão, eu sou o campeão, eu sou... Vai, amor! O dela tá até lá em cima, vai, abre logo! Pera aí, com muita alegria, muita felicidade e muita alegria de novo. Eu abro isso aqui. Cara, foi acho que a vez que mais demorou pra aparecer a pessoa ali. Pelo amor de Deus. Eu sou o campeão. Obrigada, tu é o campeão. Bruna. O outro vídeo vai estar no canal do Felipe. E volte aqui mais vezes, porque daí tu dá view pra gente. É bem bacana isso. Tá, muito obrigada, Sabrina, pela tua companhia. Amor. Até a próxima. Tchau, deixa eu ver. Tchau. Vem aqui, Lili. O campeão.